cara? Não, só foi na cara, só foi no olho. Esse aí, é o último. Esse já é. Pegou, foi no olho. Pegou, vai ficar vivo, pegou, foi no olho. Porra, esse aí que foi bom no tiro, esse aí, ó. Esse aí, ó. Esse aqui quieto foi. Esse aí é bom no trem. Se eu não atiro, eu matava mais. Foi? Foi um cara que...